Bom, tecnicamente sim, no contrato há essa saída, mas não é, está longe da minha cabeça, do meu pensamento, desistir do projeto. No momento a gente está realmente no processo de análise do clube, entender o tamanho do buraco, o tamanho da dívida, entender os credores, enfim, tem muita coisa por entender ainda no clube. Mas o meu desejo é continuar e ficar aqui até fazer com que o clube volte a ser grande como era antes. Ronaldo, aqui é Victor Martins, do UOL Esporte, e eu gostaria de saber qual que é o seu planejamento para o Cruzeiro a médio e longo prazo. Porque quando você foi anunciado como comprador do clube, gerou uma expectativa muito grande entre os torcedores, que já imaginavam um investimento alto no futebol, a formação de um time capaz de brigar por títulos grandes, como é a história do Cruzeiro mostra, né? Então, eu gostaria de saber nesse sentido, se tem um planejamento de quando o Cruzeiro vai voltar a ter esses grandes times, o que você pensa nesse médio e longo prazo? É lógico que esse é o nosso objetivo, né? Fazer com que o clube dispute grandes títulos, grandes competições, e que seja protagonista tanto no Brasil como na América do Sul, através da Libertadores. Esse é o nosso objetivo a médio e longo prazo. Logicamente, a curto prazo a gente tem um objetivo principal e o único que a gente tem que pensar, que é de voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Para isso, o nosso planejamento é realmente reduzir custos em todas as esferas no clube, fazer com um novo padrão, transmitir esse novo padrão de gestão a todos os funcionários, atletas e colaboradores do clube. E a partir daí, né, com a gestão eficiente e sustentável, a gente pensa logicamente a médio e longo prazo disputar todos os títulos da grandeza que o clube merece.